Fala aí galera, beleza? Six aqui novamente com vocês. Dessa vez em Forza Horizon 2, o jogo completo, finalmente galera. Esperei muito por esse jogo, na verdade ninguém sabia se ia ter. Quando a Microsoft anunciou que ia ter um Forza Horizon 2, cara, muita gente, além de mim, nas conferências da vida aí comemorou. Porque, cara, Forza Horizon foi um dos melhores jogos de corrida que eu já joguei na minha vida. Eu nem sou tão fã assim de jogo de corrida, mas Forza Horizon foi sensacional, cara. É uma mistura, né, de corrida com música e festa e alegria e dublagem muito foda que, cara, deu tudo certo. Desde a época de Need for Speed Underground, não sentia tanta vontade de jogar jogo de corrida como Horizon, olha só, Forza Horizon. E agora saiu 2 pro Xbox One, também pro 360, mas claro, vou jogar no Xbox One, que os cenários já são lindos no Xbox 360, imagina então no One, né cara? Pelo amor de Deus. Pra quem não viu a série do Forza Horizon 1, tem aí no canal, cara, sério, muito foda, cara. Se você não jogou, se você tem um 360 e não jogou o Horizon 1, jogue, cara, e depois jogue o 2 também, beleza? Então é isso aí, galera. Vamos começar a nossa série em Forza Horizon 2. Estou muito empolgado para ver como que vai ser. Saímos agora do Colorado, né? Vamos direto para a Europa aí, na França e na Itália, com cenários lindos. E vamos ver então como que vai ser a partir de agora, em novo território. Bem-vindo, simples AWP. Prêmios Force, bem-vindo ao Forza Horizon 2. Se você jogou os jogos Forza... tá, ok. Porra, pior que eu acho que eu joguei com outra conta, né, mano? 5 PS3, que é a minha antiga conta japa. Eu fiz uma americana, né? Depois, pra poder comprar live americana, etc e tal. Poder aproveitar tudo que a live americana no 360 tinha, né? Porque lá saia as demos, na japonesa demorava. Era uma tristeza, né? Mas é isso aí, cara. Mas acho que eu joguei nessa conta em alguma vez aí. Ou não, né? Open your eyes. Listen closely to the sound of my voice. With every word and every number, you move faster and faster. On the count of 10, you will be in Horizon. I say, 1. Your pulse begins to quicken. 2. Your friends rattle in the backseat. 3. You're moving faster and faster, the ocean roaring beside you. 4. Your thoughts begin to wash away in a cloud of wind and dust. 5. Colored lights flurry in the distance. 6. The lights shudder. Everything lost in a thin blue haze. 7. You hurtle faster and faster into infinity. 8. The crowd thunders. 9. You cross into a larger, more colorful world. On the count of 10, everything you've ever known fades away. You will be in Horizon. I say... 10. Novidades fantásticas! A divulgação do Festival Horizon foi um sucesso total. Vamos ter uma multidão nas docas para ver os carros. Então peguei leve ao sair da balsa. Quando chegarem na estrada, podem pisar fundo. Vamos sair do litoral e nos encontrar no festival hoje à noite. uma corrida até lá, mas ninguém quer ser o último a chegar, não é? Antes de irmos, quero agradecer a todos por me ajudar a levar esses carros até o Horizon. Pode acreditar, é só um gostinho do que vem por aí. Vai ser o melhor verão das nossas vidas. Beleza, galera, começamos em Forza Horizon, é o mesmo começo da demo, né? Então vamos lá, vamos já empurrar esse carro que maldito, sai pra lá. Eita caramba, estou com a nova Lamborghini 2014, né, Huracán. E vamos lá, galera, não esqueçam de aumentar o som e aproveite o passeio que você está em Forza Horizon. Só não sei a rádio, acho que é a Base Arena mesmo, né? Lembrando, galera, que vocês podem estar adquirindo esse jogaço lá na Cross Games com um super desconto. O link vai estar aí na descrição e eu já tô rodando. Como que usa o noob button aqui, mano? Tá, o Y, né? Vamos ter que usar porque, né? Me distrair aqui um pouquinho. Vamos lá, então, galera. Mas depois eu vou tirar todo esse traçado, deixar no esquema lá pra gente. Beleza, galera? Vamos lá, então. Vamos ultrapassar mais isso aqui. Só que eu vou tomar mais cuidado para não bater, pra gente poder aproveitar mais a paisagem estupenda, cara. Que coisa linda, né, cara? Olha essa iluminação, meu Deus. Vamos lá, então, galera. Agora que vai ser muito foda, mano. Ó, Skyline aqui na frente, sai pra lá. Ó o carro que a gente... Wagueira! Pô, mano, tem que parar de prestar atenção nos carros e correr, né? Mas Wagueira, ó, que a gente finalizou a série do Forza Horizon no canal, né, cara? Agora voltamos no 2, velho. Finalmente, cara. Nossa, que alegria. É o Ben. Como tá o carro? Até onde eu sei, você é uma das primeiras pessoas na Europa a dirigir esse bicho. Tem um monte de gente no festival querendo dar uma espiada. Então eu cheguei lá com ele brilhando, beleza? Do jeito que eu já arranhei ele, acho que isso aí não vai ser muito possível, né? Tô em primeiro de todo mundo aqui? Não, tem um maluco ali. É que isso aqui não é bem uma corrida, né? Só pra chegar no local do festival, né? Corredores do mundo inteiro. Será que é o mesmo carinha que a gente usou no Colorado, né? Se apareceu... Nossa senhora, velho. Bom, só aqui, galera. Só aqui. Prometo. Depois eu vou desativar esse botão. Nossa, que coisa horrível. Nossa, já estraçalhei todo o carro, mano. Quem vai querer ver essa merda toda amassada? Eu queria. Mesmo amassado é muito melhor do que, né, os carrinhos bosta de rua. Em 400 metros, vire à esquerda. Beleza. Vire à esquerda. Mas a curva é pro saco, mano. Passar reto em tudo aqui. Pior que tem carro pra caramba, né? Por mais que a gente passe, acho que vai ter mais na frente. Ou não. Sai. É, tem mais lá, cara. Que absurdo. Oh, tá entardecendo. Na Base Arena, direto do Festival Horizon, onde os carros estão chegando. A festa começou e as mãos estão para o alto. Vamos lá. Chega mais, pessoal. As mãos estão para o alto, sério mesmo? Que bosta. Nem tinha reparado na demo, cara. Mas vamos lá. Estamos chegando no Festival Horizon. Beleza, chegamos. Valeu, cara. Ei, você sobreviveu. O que você acha? Mistura perfeita de música e máquina, né? Demorou pra preparar tudo, mas valeu mesmo a pena. Amanhã de manhã vamos receber carros fresquinhos e sair em nosso primeiro pegar a estrada. Mas essa noite, bem-vindos ao Horizon! sua ajuda ontem. Não dá pra um cara dirigir todos os carros ao mesmo tempo, né? Então, como você me fez um favor, agora eu vou te fazer outro. Você vai precisar de um carro pra passar nas classificatórias do Horizon. Escolha um desses aqui. Beleza, então esses são os carros. Pelo jeito não tem os mesmos, né, que a gente tinha da outra vez. Agora tem uma BMW, um Camaro e um Supra, né? Bom, vocês sabem, né, qual que eu vou escolher, né? É óbvio que é o Supra, né, cara? O Supra é muito foda. E, bom, vamos escolher aqui então carro japa pra gente fazer drift. E, cara, o Supra é muito foda, né? Pena que saiu de linha já. Mas vira e mexe você vê, eu vejo uns carros desses, né, nas ruas do Japão ainda, cara. Carro muito foda, mano. Já me salvou de apura já nos Need for Speed da vida, hein? Ele, o Lancer Evolution 7, o RX7, são carros que sempre podia contar com eles pra tá passando alguma coisa. Nossa, tá muito bonito o carro, hein? Reflexo e tudo, brilho, cara, sensacional, velho. Ícones como esse representam os principais locais e eventos do festival. A classificatória do Horizon é uma ótima chance de testar seu novo carro. Defina uma rota pra lá agora. Ok, vamos lá então. Beleza, te vejo por lá. Beleza. Esqueci de falar, todos os nossos carros são pré-ajustados com as 3 rádios do festival: Horizon Base Arena, Horizon XS e Horizon Pulse. Beleza, então vamos. Já estão ligados, né? Qual que eu vou deixar, né, galera? Vamos ver ele dentro. Volante do lado direito, né? De costume. Como inglês, igual do Japão. Então vamos lá. Estamos organizando uma pequena disputa entre você e seus amigos no festival. Você precisa dirigir por esses radares o mais rápido possível. Tente agora. Ok, vamos lá então. Boa! Você pode tentar quantas vezes quiser. Tente fazer a melhor corrida que puder. Em 200 metros, vire à direita. Vire à direita. Aqui reto, né, cara? Assim, a gente pode ir cortando pelos matos aí, igual no... Ai, caramba! Nos trailers. Mas chegamos, beleza. Para se inscrever em um evento, você só precisa dirigir até o marcador dele e confirmar. Tá. É o mesmo esquema do 1, né, cara? Existem pilotos de inteligência artificial no Horizon. Todos os oponentes que você encara aqui são os Tri-Avatares de pessoas reais, pilotando do mesmo jeito que elas pilotam. Alguns são seus amigos. Então, se você ganhar deles, lembre-se de contar a eles da próxima vez que vocês conversarem. Na hora, já viu? Tá pronto pra testar essa nova máquina? Já viu o Jean lá. Pra ganhar sua pulseira do festival. Esse é o ingresso pro pegar a estrada. Manda ver. E ser o que as assistências são ligadas por padrão. Você pode ganhar prêmios maiores ao desligá-las, mas isso deixa o seu carro mais difícil de controlar. Tá, eu vou... Por enquanto... Acho que eu não vou deixar manual já. Será? Acho que eu vou me ferrar, né? Com a simulação não, de simulação ligada, não. Seu carro pode ficar danificado demais para correr. Não, foi sem querer. Você pode usar a viagem rápida até a garagem do Horizon em seu mapa de jogo. Ah, nem fodendo. Do jeito que eu bato pra caramba, isso aqui que eu quero tirar. Desligado e retroceder. Desligado. Bom, acho que o resto... Acho que depois eu vou tirar a frenagem. Depois. Tá, vamos lá então, galera. Agora eu tenho que ver qual que troca mais. Acho que é o X e o B. Eita porra. Fui testar aqui e já tem uma reta, né? Ó o Paladino, ó excelência, ó o carro da excelência, velho. Que louco, mano. Opa, tô esquecendo de trocar a marcha aqui, tá ligado? Nossa, eu tenho que me acostumar, galera. Pega leve aí, hein? Então, vamos lá. E depois vamos personalizar, né, nossos carros, assim como foi no Forza Horizon 1. A gente vai personalizar eles tudinho com os adesivos aí que a galera faz no jogo, né, cara. Nossa, acho que manual pra mim vai ser demais, cara. Mas vamos lá, vamos tentando, né, essas corridas do começo. Creio eu que você possa. Se bem que ele falou que é tudo drive attack de gente que existe, que é a dificuldade deles, né, do jeito que eles correm. Mas eu sou muito ruim pra trocar marcha, mas sei lá, cara, eu acho muito da hora jogar com a marcha manual, mesmo sendo ruim. Mesmo sendo ruim, no caso eu, né, não que marcha manual seja ruim, né, na verdade é melhor. Ó o Jean já no R34 Skyline, tá... Vamos lá, falou! E aí, Jean? Vou bater na sua bundinha, hein? Uhul. Ó o Heitor, velho, tá com Supra que paga pau. Sai pra lá. Ah, vai ser muito louco esse bagulho de drive attack, cara. Que teve no Forza 5, né? Do Xbox One. Toma, Jean! Sou trouxa. Eu quero passar... Os outros aí eu não sei quem é não, galera. Aí já são outros caras doidos. Quero passar o Hachiroku aqui na frente. O Skyline, o R32. Ah não! Sai, Jean! Sai, Jean! Ó! Oh, bateu na minha bunda aí! Sai pra lá, Jean! Pelo menos passando na frente dos amigos tá valendo! Aê! Quarto, velho! Que bosta, mano! Tá, nenhum amigo ganhou de mim. Aí, beleza. Nossa, gente pra caramba, né? 12. Droga, eu tenho que reiniciar, velho. Tem que chegar pelo menos em terceiro nessa bagaça, é? Não ouvi o que ele falou ali. Ah, droga. Mas vamos lá. Ok, concentre-se. Cara, é pra valer. 3 primeiros. É, os 3 primeiros mesmo. Tá, então vocês vão, galera. Agora vamos sério, hein? Ó, o Heitor já tá aqui. Jean... Pesado, como sempre, tá ali. Sai pro loito. Agora vamos concentrar, galera. Alô, Hachiroku! Beleza, tô em terceiro, galera. Tem que manter isso ou passar os caras lá, né? Fico tão preocupado com a marcha que eu não consigo fazer o drift aqui. É, as manhas do Homem-Aranha a gente vai pegando... com o tempo, né, galera? Que o Horizon que eu joguei há pouco tempo, eu tava jogando no manual, ou no automático. Eu queria terminar a série Pans, né? Que já tinha muito tempo que eu não jogava. Agora o 2 aqui, ai caramba, é uma chance da gente começar do início novamente, né? E progredindo conforme a gente for jogando. Beleza, aí ó, já cheguei primeiro aqui. Não pode esquecer de trocar a marcha, né, cara? Uhul! Falou, seus trouxas! Como um poeira. Nossa, agora foi, tipo, muito melhor também do que a primeira vez. Uma vitória na sua primeira corrida. Eu sabia que seria... Na segunda, né? Ó, o Paladino chegou em quarto, mano. Tirando. Agora sim, vamos continuar. Opa, gatinhos me esperam. Só um pouquinho arranhado, né? É o mesmo cara, não é? Tá comigo? Eu vi o jeito que ela olhou pra mim. Rapaz. provavelmente fomos pra cama às 4 e é por isso que eu tô me sentindo desse jeito. A propósito, bom dia. Que noite, hein? Bom, não tem nada melhor do que pegar a estrada com seus amigos, então que tal curtirmos esses carros e dar um belo passeio pela costa? Não é corrida. Bom, pelo menos não até chegarmos lá. Ah, melhor ficar de olho na estrada. Vem chuva aí. Nossa, que foda. Esse aqui é o passeio que a gente ia fazer que, né, a demo cortou na nossa cara. Tem que saber sobre o Horizon. Se exibir é tão recompensador quanto vencer. Eu quero esse Skyline aí, na boa. Por enquanto vamos com o nosso Suprinha aí. Horizon Base Arena. Base Arena. Se liga no nosso som. Sim, seu amigo Scott Tyler na Base Arena. E eu tenho que dizer isso, cara. Tô animado com o dia de hoje. As classificatórias já acabaram, as pulseiras amarelas já foram distribuídas e estamos no primeiro dia de campeonato com corridas sérias neste verão. É isso aí! Para todos os pilotos sortudos que vão participar, essa é pra vocês! Manda bala! As partidas quebram sua sequência de habilidades. Quanto maior a sequência que conseguir manter, melhor. Mas se bater, você perde tudo. Se bater não casa. Adoro esse barulho quando o motor baixa a marcha com tudo, cara. Na rotação máxima. Oh, mano. Vantagem. Olha! Você pode usar seu ponto de habilidade para comprar uma vantagem. A primeira permitirá que você ganhe experiência extra com as habilidades que realizar no passeio livre. Olha que legal, isso não tinha antes, velho. Porra, muito louco. Isso vai estimular a gente. A vantagem fica ativa permanentemente. Comprar vantagens também libera novas vantagens que você pode adquirir na próxima vez que ganhar um ponto de habilidade. Isso não tinha no 1, cara. Muito interessante. É, vai estimular a galera a fazer mais pontos de vantagem, né? Beleza, então. Droga. Faça a volta quando for seguro. Errei o caminho, não tenho noob button. Vamos lá, galera, vamos dar um passeio então. Tadinho do meu carro, né, cara? Opa, começou a chover. Muito foda, isso não tinha no 1 também. Ei, aqui é o Ben. Como é que tá o tempo aí fora? A direção pode ficar um pouco intensa na chuva. Ô, tio. Deu mó fechada, ia passar de boa ali. Ó. Oh. O Nilo. Tinha até esquecido que ele tem Xbox One, velho. Olé. Chega aí, Nilo. Vou cutucar sua bundinha também. Ó, oh, Nilo tá rápido, hein? Ah, droga. Bom, mas enfim, falou. Ó, o grande sapecudo é o Edu, né? Vamos dar uma cutucadinha nele também. Mano, dá licença. Quero pegar o Edu ali. Chega aí, Edu. Em 400 metros, vire à direita. Caraca, não consigo chegar nele. Agora fudeu. Sai cortando grama pra todo lado. Caramba, Edu, volta aqui, velho. Ah, droga. Mas chegamos, galera. Bem-vindo ao Casteletto. Ashley, eu não sabia que estava aqui. Sim, com essa chuva tivemos algumas derrapadas. Estou cheia de trabalho. Ei, pessoal! Essa é a Ashley, responsável pelos serviços de garagem do Horizon. E aí, pessoal? Se precisarem de qualquer coisa, tunagem, pintura, aprimoramentos, peças de reposição, o que for, falem comigo. Eu resolvo seus problemas. Beleza, chegar até aqui foi divertido. Mas agora a coisa fica séria. Quero descobrir quem é o melhor piloto. Você não é o melhor piloto, Ben. Eles têm que correr contra você. Eu paguei algo pra falar isso. Beleza, temos uma série de eventos preparados aqui na área. Ó, preferia aquela mina gata do né, apresentando as coisas pra gente. Pelo menos o mecânico agora é uma gata, né? É maquei, velho. Existem 168 campeonatos diferentes para competir no Horizon, com quase 700 eventos. E você pode participar de todos eles enquanto estiver aqui. Vamos fazer um campeonato em cada lugar, e então pegar a estrada vai seguir até o próximo destino. O campeonato em que você se inscreve é determinado pelo carro que você estiver dirigindo. Você está dirigindo Supra, então eu te inscrevi no campeonato JDM Icons de Casteletto. Esse campeonato terá 3 corridas. Vá em frente e escolha qual você gostaria de tentar primeiro. Deixa eu ver... Side Sprint... Corrida de circuito. Vai em frente. E festival Cross Country. Bom, eu tenho que escolher um aqui. Ah, tá. Ei, a garagem está aberta. Se você quiser aprimorar o seu carro ou fazer uma pintura nova. Yes. Não é aqui, né? Onde que é a garagem, cara? Opa, quero vir aqui no Mapamundi. A garagem é nesse lugar aqui mesmo? Trocar seu campeonato, usar... Ah, tá, beleza, acho que é aqui mesmo, tá bom. Ah, tá, garagem, vamos ver. É, designers. Um lugar para atender suas necessidades de aprimoramentos. Seja um novo conjunto de rodas ou pneus, ou uma troca completa do motor. A gente faz. Beleza. Design e pinturas, então quer dizer que... Que dá pra gente trocar, fazer tunagem, meus carros, e vai ter carro celeiro esse jogo também, né? Quero o editor permite que você... Este é o lugar. Se quiser simplesmente mudar a cor... Ou se estiver pensando em aplicar uns vinis estilosos, não tem problema. Você consegue o visual que quiser no seu carro. Tá, vamos ver aqui, encontrar novos designs. Faz tempo, né, que a gente não pegava novos designs da galera. Vamos ver. Base Arena. Olha, esse aqui é massa também. Vai ter uns bagulho doido, cara. Pô, se alguém manjar e fazer esses Paranauê e conseguir fazer o logo do canal, galera, ó, eu agradeço pra caramba, hein? Sério mesmo. Eu não manjo, cara, fazer. Eu não sei se tem como fazer no computador e passar. Nossa, cara, qual será que é o mais da hora, hein? Vamos buscar palavra-chave, qualquer. Bom. Vamos, tio. Nossa, parece do Velozes e Furiosos. Não dá pra escolher outro tipo de coisa. Popularidade. Informações do criador, não. Queria trocar... Ah, dá pra seguir o criador. Trocar os esquemas ali em cima, cara. Não dá. Deixa eu colocar os mais populares. Onde será que eu vou? Bom, acho que deve ser no buscar então, né? Vamos lá, descrição, não. Pior, mano. Ué, que estranho, cara. Antes tinha. Colocar os mais populares. Passar uns filtros aqui, mas... Eu não tô vendo nada de opção pra isso. Tá estranho, hein? Mas deve ter. Só não tô achando. Tô apertando um monte de botão aqui, mas... Não vai, não. Estranho. Tá demorando pra carregar os bagulho também, mano. Tá pior do que no 1. Que estranho. Ah, aqui tá mais esquema, né? Acho que vou fazer... Ah, não tô com tanta paciência pra sair procurando um pouco. Esse aqui que é doideira. Tá até com popularidade bem alta. Vou deixar esse aqui pra ver, galera. Vou colocar, aplicar nosso primeiro vinil de design feito aí pelos camaradas das interwebs. Nosso Supra. Nossa, tá lento, cara. Antes era bem mais rápido, não, hein? Rapaz. Isso aqui eu até tenho que fazer online, mano. Senão o vídeo vai ficar paradão, né? Eu queria fazer em vídeo aqui. Tunagem, acho que eu não vou fazer nenhum tipo de tunagem agora. Aprimoramento. Não, deixa aqui. Vamos sair com o nosso novo carrinho estilo japa aí. Nosso Supra. Nossa, velho. Muito louco. Nossa, é todo com glitter, uns paranauê. Olha só, cara. Que absurdo, mano. Muito bonito, hein? Caraca, velho. Chapado. Ó, um igual meu. Charles está usando. Que merda. Bom, galera, eu vou parando o vídeo por aqui então. Já ficou bem longo, né? E nos vemos então no próximo vídeo aqui de Forza Horizon. Galera, sério, se curtiram aí, não deixa de clicar no like aí, ajuda bastante, beleza? Ó, o Guiós Lixo também tá aqui. Então é isso aí, galera. Muito obrigado. Vejo vocês então no próximo vídeo de Forza Horizon. Um grande abraço, fiquem bem, falou, fui!